meus amigos, mais uma matéria para vocês aqui na Feira de Dormentes, Pernambuco, cidade no Alto Sertão de Pernambuco. Lembrando dizer para vocês que a Feira de Dormentes acontece todas as quinta-feiras a partir de 5 horas da manhã, beleza? Os caminhões e caminhonetas, motos com reboque não param de chegar, você tá vendo aí. É uma movimentação legal, vamos conversando com as pessoas e automaticamente nós vamos também procurando o preço dos animais. Vou começar por esse senhor aqui que tá com o braço cruzado, hoje começou a fazer um friozinho, bom dia. O senhor tá bem? O senhor é da região aqui ou veio de fora, de algum? 3 léguas aqui de casa. 3 léguas, né? Beleza. A Feira de Dormentes é uma feira bem movimentada, ela é? É, movimentada. Esses animais são do senhor aí? Não, são aí? Também já vendeu já. Já vendeu? Eu vou só mostrar os animais e perguntar o preço, o senhor sabe, sabe? Vamos ver aqui. Deixa eu ver aqui, olha aqui. Beleza, mas o senhor dá uma olhadinha aqui, por gentileza. O senhor acha que custou quanto uma ovelhinha dessa? Uma média, pode dizer, não tem nenhum problema. Não, uma não, uma pequenininha dessa não. Nossa, aqui tem 2 aqui no chão. Vamos mostrar então, vamos mostrar, vamos mostrar. Cadê? Vamos mostrar, tudo bom, amigo? Tudo bom aí, ó. Quanto foi uma bichinha dessa? Foi. Pronto, tá aí, ó. Uma burra gaiada, o rapaz disse que o cara vendeu em cascada, o dono não tá aqui. Vamos partir pra ali. Obrigado, viu? Deus abençoe o senhor, acompanhando nosso trabalho lá. JR Sertão Cultura. Deixa eu mostrar um negócio bem aqui na cabeça do senhor. Posso mostrar esse boné? Deixa eu mostrar esse boné. Olha, licença um pouquinho. Olha aqui, ó. Tá na cabeça, tá no coração do povo. A loja sertaneja, o senhor compra na sertaneja, não compra? A sertaneja é uma parceira forte do canal JR Sertão Cultura e amiga e parceira do homem do campo e da mulher do campo. Se você quiser comprar e economizar, gastar pouco e levar muito para seus animais e para seu campo, é a loja sertaneja, fica bem aqui próximo da Feira dos Animais em Dormentes. O que o senhor tem a dizer da loja sertaneja? É boa. Um atendimento legal. É. E o senhor é freguês de lá? É. Obrigado pela tua participação, tá bom? Um abraço para Rodrigo aí, loja sertaneja. Vamos continuar andando, olha quem tá aqui. Nelsinho, Nelsinho, bom dia. Vamos tomar uma coquinha. Caba desenrolado, gente boa. Como é que tá as coisas? Tá bom demais. Toma aqui. Renato, seria Renato do Bode, Joel do Bode, ó. Vamos apresentar. Olha pra cá. Renato do Bode. Toda hora do mundo. Tomando uma coquinha pra relaxamento, hein? E esse é o... Joel do Bode. Joel do Bode. Me diga uma coisa. Todo mundo aqui é do Bode. Não sobrou ninguém pra cabra. Não sobrou ninguém pra cabra. Tá rolando. Manda um recado. Toda quinta-feira e vamos se inscrever no canal do Homem aí. Também se eu for lá, ela mesmo. Tá em quantos países já? 8. 8 países. Tá vendo aí? Mundial. O negócio mundial. É. Fazendo a feira de Ouricuri, de Santa Cruz. Tá franco. Dormente tem como... Mirandiba. Todo canto, homem, vai. Serra Talhada. E ele mais logo vai pra Salgueiro. Caruaru. Vamos no Caruaru. Vamos bater 50 mil inscritos. Essa é a feira lá de Caruaru. É, nós estamos em Serrita também. É. Amigo, um abraço. E o dedo, o povo deve tacar o dedo ou não? Meta o dedo. Manda um alô aí pra Furiado, lá em São Paulo, meu tio Mariano, meu pai lá em Ouricuri, Jaus do Gado. Ele tá lá. Tá, ah, Jaus, né? Jaus do Gado. Rapaz. Tá lá, alô, Jaus do Gado, rapaz. Teu filho é uma figura, Jaus. Um abraço, meu irmão. Meu irmão, você é um parceiro, um irmão que Deus me deu, viu? Tá bom? Deus te abençoe. Vamos embora. Bom dia, amigo. Opa, vem cá, volta aqui. Olha que eu encontrei aqui. Filho de seu Dezinho, o meu irmão, amigo de fé, camarada. Exato. E teu nome é? Elson. É Elson, rapaz. Tô esquecendo o nome desse jeito, não é, irmão, né, Elson? É? Elson de seu Dezinho, manda em nome desse cabra macho aqui, Elson. Eu quero mandar um abraço pra toda a família de Dezinho, o Chicaitano da Barra Franca, que mora em Petrolina, espalhado pelo mundo, meu Deus, mas são meus irmãos e somos família. Exatamente. Né? Forte abraço, boa sorte pra ti, vem com a gente aqui no canal JR Sertão Cultura. Vamos embora, cotação de preço é com nós. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Olha aqui que eu encontrei, irmão Zé Neto. O povo já pergunta pro Zé Neto, cadê o homem das ovelhas boas? Tá aqui, seu Zé Neto, tá tudo bom, né? Tá bom. Tem ovelha hoje pra nós mostrar? Vamos mostrar agora, vem pra cá. Ó o moia aqui, ó, é de cima mesmo que eu vou mostrar aqui. Deixa eu achar uma brechinha pra mostrar aqui. Mas tá aqui, ó, a borrega gaiada. De quanto tá esses borregos, meu irmãozinho? 200 conto. É boa a carneirada. A feira de Dormentes hoje nós vamos dar uma nota pra feira de 0 a 10, a feira de hoje. A gente sabe que a feira é a melhor feira do estado de Pernambuco, que é a quinta maior do Brasil e melhor. Hoje aqui, de 0 a 10, qual é a nota? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ou 10? Bota 8. É 8. Pode ser que quando o sol esquentar mais, ela cresça mais rápido. O termômetro, né? Mas já tá a nota boa. É. Tá bom. Bom dia pro senhor. Forte abraço. Vamos embora. Bom dia, meu amigo. Sentado de boa, tranquilo?
Tá joia? Quanto é essa borregaiada aqui? Não sabe entrevistar, não? Não, não. Meu filho, dizer quanto pode é. Dizer o preço. Pode que ajuda muito. Quanto é? Quanto é, seu Zé? Seu Zé, quanto vale um borrego desse? Quanto é? É 130 reais. 130 conto. Olha aí, pintou na área, quem sabe falar e fala mesmo, porque é desenrolado. Campeão em vender animais. Caprinos, ovinos, gado, boi. Cavalo, égua. Meu ramo é esse. É. Seu Zé, um abraço, bom dia. Quer falar alguma coisa? Não, eu tô. Pede o povo pra se inscrever no meu canal. Pronto, ó. O que eu quero falar é isso, que a gente tá começando a se agoniar por causa da. Tá demorando chover. Aí a gente já tá vendo ficar bonito. Se Deus quiser, nós vamos pra lá, se Deus quiser. Tá bom, meu Zé, um abraço. Bom dia, turma boa. Turma boa, boa, bom dia, o senhor tá bom? Quero falar com o senhor, como é teu nome? Batista. Senhor Batista, tudo bom? Duas ovelhas paridas, quanto é que custa as quatro cabeças? O negócio tá mole? Não, o negócio tá mole, mas é cedo ainda. Dá tempo de endurecer daqui pra mais tarde, não dá? É, no bom sentido, né? Endurecer a feira. É, quando o negócio tá mole, pessoal, o que ele chama aqui é quando o negócio, o preço tá pequeno. Então essa de lá, com o filhotinho, é quanto? Tá 400, mas não vendo não. O senhor tá desanimado. O senhor diz é 400, mas não vendo não. Não diga assim não, rapaz. O senhor diz é 400, mas não vendo não. O senhor mesmo derruba o negócio. Olha, seu Batista, boa sorte pro senhor. Toda quinta. Procura o Batista todo aqui. O senhor é de onde? Que região? Santa Filomena. Alô, Santa Filomena, um abraço pra vocês aí em nome do seu Batista aqui representando vocês na Feira de Dormento. Seu Batista, vai dar certo. Boa sorte pro senhor. É muito interessante o senhor, né? Não diga assim, não. O senhor Batista diz logo, rapaz, é 400, mas não vendo, não. Bom dia a vocês, tudo bom? Bom dia, pessoal. Bom dia, turma boa. Opa, bom dia, meu amigo. Tudo bom? Como é que tá aí as coisas? Como é que tá? Tá tudo sob controle. Vamos dizer o preço? Quanto é uma borreguinha dessa? Tá vendido aí. De quanto? Só tem agora dois bodes. Quanto é um bode desse B aqui? Esse aqui? Sim. Aqui é 300. 300 conta. Aquele outro pintado lá, 300 também. Mas se o cara botar 250, vai. Aí depende da conversa. E o borreguinho desse, saiu na razão de quanto? Borreguinho desse aí? Sim. 150 conta. Tá certo. Boa sorte pra ti, meu irmão, tá bom? Deus lhe proteja. A turma boa tá aqui. Cabra macho, tu tá bom? Como é que tá a tua força? Tá bom, demais. Você é de que região? Sou fã do seu canal. Obrigado, como é teu nome? Deusimar. Deusimar? Isso, Deusimar, tá desembarcando, esses animais são seus? Tá certo, Deusimar, um abraço. Pede o povo pra se inscrever aí, ó. Diga pro pessoal se presta ou não. Presta, pode arrochar o dedo, que força. Eu assisti o primeiro vídeo seu, que era do passarinho. Valeu, Deusimar, um abraço, turma boa, estão desembarcando aí. Falar com essa figura aí, seu João lá do... Como é o nome do senhor? Antônio. Seu Antônio, lá do Bonzão. Seu Antônio, o senhor é de um sítio aqui chamado Bonzão. Ali está o seu filho. O senhor, me desculpa eu indagar, peço desculpa aqui os colegas, mas a feira é isso. A gente mostra a cotação de preço e conversa com o povo na feira. Seu Antônio, por que chama Bonzão de Bonzão? Oi? Por que o nome Bonzão? É porque o povo, sem dúvida, acha bom. E sem dúvida o povo é gente boa. Aí é um lugar do povo Bonzão. Aí ficou Bonzão, não foi? O senhor trouxe animais para vender? Porque não, eu tô com um menino. Ah, você vê mais seu filho, né? Que é uma grande figura, um amigo meu, que é o João Bosco, né? Pois é. É João Bosco? É? Oi? Seu filho, como é o nome? Carlos Augusto. Ah, Carlos Augusto. Carlos Augusto. Olha, um abraço pro senhor. Deus abençoe todo mundo do Bonzão, tá bom? Tá certo? Obrigado pela tua participação. Grande figura, seu Antônio. Carlos Augusto tá aqui, filho do seu Antônio, numa batalha aqui, descarregando o caminhão, seu irmão aí. Meu filho, tudo bom? Tudo bom. Rapidinho aqui. Quanto é que custa uma ovelha dessa daqui? Tá tudo parecido. 300 aqui. A partir de 300 conto. Não, a partir de 100 e tanto tem os pequenininhos. Tem. Pronto. Aí, se você quiser comprar todas as quinta-feiras, procure quem aqui? Nós quem? Carlos Augusto, tá aí. Procura esse rapaz aqui, e faça bom negócio. Bonzão, hein? Do Bonzão. É, Carlos Augusto do Bonzão, Alito do Bonzão e seu Antônio. Olha pra cá, seu Antônio. E seu Antônio do Bonzão. É ou não é, seu Antônio? Esse é o Rodrigo, vai lá em Tabolão. Vamos agora, tá bom. Um abraço pra todo mundo, a juventude aí também na feira, conversando. Vamos conversar com a turma, vamos conversar com o povo aqui, é? Vamos ver como é que tá a situação aqui. Olha quem eu encontrei. Geraldo de Titia, grande figura.
Pessoal, esse camarada também é um fortíssimo aqui na feira. Camarada que vende sempre ovelha da raça Dorper. E você procura o Geraldo de Titia, todas as quintas você tem animal? Toda, na fazenda tem todo dia. Eu digo aqui na feira, toda quinta você tá aqui, né? Vamos lá, Geraldo de Titia. Tudo bom, amigo? Bom dia. Tudo tá bom? Deixa eu encostar só um pouquinho aqui pra gente, beleza? Tá bom? Olha que coisa boa, olha. Olha. Geraldo Titia, quanto é a bichinha goladinha dessa daqui? Conforme o tamanho. Olha pra cá um pouquinho. É a partir de quanto? A partir de 350. 350 encontra aqui com o Geraldo Titia. Geraldo, obrigado pela tua participação. Você tá me devendo a matéria lá na sua fazenda, viu? Olha aqui o menino tamanho, ó. É de Geraldo de Titia. Lembrando que essa bichinha aí é tudo filha dele, ó. Olha que beleza. Beleza, meu carneirão aqui, ó. Geraldo, eu sei que esse é um reprodutor. É pra vender ou não? Não, não é pra vender. Vem bem pra aqui, fica perto do fazedor de ovelha aí. É, esse reprodutor, se fosse pra vender, valia quanto? Ou vale quanto? Mas eu achei 3.500. 3.500, ó. E é famoso do jeito do dono. É, não é? Valeu, meu irmão, um abraço. Vamos embora. Bom dia pra todo mundo. Meu galego desenrolado, vem cá comigo, vem aqui comigo. Tudo tá bom? Bom dia? Como é que tá as coisas? Quanto é... Olha, rapaz, que carneiros bonitos aqui. Quanto é a carneirada dessa daqui? Faz a carneirada aí a 400 conto. Olha, 400 conto encascado um pelo outro. Se o cara botar... Fora as ovelhas magras. Fora as ovelhas magras, né? A gente tá falando desses bem aqui, ó. Esses carneiros gordos aqui, ó. 400 conto encascado. Se o cara botar 380. É, pode ser que vale. Fica meio baleado, né? Encosta pra perto. Meu galego, eu desejo uma boa sorte pra tu, bom negócio, tá bom? E o canal? Presta? Tá beleza aí, tá subindo mais do que foguete. Mais do que o quê? Diga. Mais do que foguete. É. Presta? Pede o povo pra se inscrever então, vai. Convida. Inscrever que é bom, viu? É bom. Um abraço. Você também é gente boa, viu? Valeu. É isso, gente boa. Continuando nossas matérias aqui. Ou seja, nossa matéria, é isso mesmo. Você dono de carro, você quer dar uma geral no seu carro, já sabe como é que é. Equipadora Fernando Filme. É, equipadora Fernando Filme, deixa seu carro ajeitadinho no jeito, viu? Se seu carro já é bonito, passa no Fernando Filme pra tu ver. A equipadora mais desenrolada que tem aqui em Dormentes e região. Fica em frente à Câmara dos Vereadores de Dormentes, valeu? Vamos ver o preço da galinha hoje aqui, bom dia? Epa, bom dia, amigo. Não, já comprei. Bom dia, bom tudo dia. Bom? Cabra bom. Macho. Quanto é que tá custando uma galinha hoje aqui, um galo, frango? 50. 50 mil réis, tá bom o preço, viu? E é coisa boa aí, boa sorte pra ti, viu? Tá bom? Valeu, tudo bom, amigo? Valeu. Vamos conversar com o povo, vamos ver como é que tá as coisas aqui. Ver quem quer falar com a gente aqui. Vamos falar com esse rapaz aqui, tudo bom? Tudo bom, meu galego? Tu tá bem? Como é que tá a tua força? Quanto é que tá uma ovelha dessa daqui? 250. 250, essas outras aí? É tudo mil. É, muito bem. Aí, 4 ovelhas por 1.000 conto. 4 ovelhas por 1.000 conto. Tá bom o preço, boa sorte pra ti, vai dar certo, viu? Vamos continuar aqui pesquisando. Olha, mais galinha aqui. Hoje tem uma galinhada boa aqui na feira. Bom dia, amigo, tudo bom? Olha aí, seu Expedito, que é o rei da galinha aí. E aí? Beleza? Tá bom? Tá, beleza. Vamos ver aqui, seu Expedito, quanto é que tá a galinha hoje aqui, seu Expedito? Rapaz, se ele vender a 30, eu compro agora. Gostei, diz de novo. Se ele vender a 30, eu compro agora. Olha aí, se vender a 30, seu Expedito, compra agora. Tá feito? Não dá não. Não dá não. Boa sorte pra vocês, tá bom? Seu Expedito desenrolado, grande figura. Geraldo, bom dia. Bom dia. Tudo bem? Como é que tá a borregaiada hoje aqui? É a 130 aí. A 130, borregos bom, viu? Boa sorte, Geraldo. Chegou aqui pra pôr o Geraldo Militão e faça bom negócio. A 130 mil réis. Vamos conversar com essa turminha aqui. Bom dia, meu jovem. Tudo tá bom, meu filho? Quanto é que tá um borreguinho desse, meu filho? É dele aí. É dele aí? Que é do rapaz aqui? Tudo bom, amigo? O senhor tá bem? Bem. Quanto é que tá um borreguinho desse aqui hoje? 170 conto aqui, ó. 170. Quanto é a cabra dessa daqui? É dele aí também. É dele aqui. Quanto? 220 conto. Quanto? 220 conto aí. 220 uma cabra dessa pra vender. Você é de que região? Eu sou daqui mesmo. Daqui, ah, Dormentes. Pronto, lá tá bom, beleza. Tá bom. Vamos embora. Vamos falar com a turma. Vamos ver aqui mais preço de coisa aqui. Bom dia a vocês, tudo bom, pessoal? O senhor tá bem? Que maravilha, quanto é o borreguinho do senhor aqui? A 200. A 200 conto, olha, tá bom o preço, viu? Tá bom. Ei, Deus proteja o senhor, boa sorte, meu jovem, bom negócio, viu? Aí, a 200 conto, olha, olha, a 200 mil réis, vamos andar, vamos... Opa, desculpa aí, amigo. Vamos ver a cotação de preço aqui, vamos continuar andando aqui, falando com a turma. Aqui eu tô com a figura de Chico Peba. Opa! Chico Peba não é porque ele é peba não, pessoal, ele é desenrolado e é gente boa, é porque é apelido mesmo. É, por falar nisso, é bom a gente... Feira é lugar da gente indagar, contar piada. E o canal aqui tá na feira. Tá escutando o povo. Por que Chico Peba? O povo pode saber ou não?
Ah. O povo pode saber porque o apelido Chico Peba? Pode. Foi o quê? Foi o quê? É, nós trabalhamos junto, um colega meu botou esse apelido. Mas tá. Você botou o apelido que ele achou de botar. Botou Chico Peba e por isso ficou. Mas Chico não é Peba. É, Chico? É não. Um abraço pra todo mundo aí. Ao Marco, é Marco, Antônio Marcos, né, teu filho? Tá chegando. Ele lá trabalha no Jean? Ah. É Antônio Marcos que trabalha lá no Jean? É. E o outro é Marcos também, o gerente. É. Um abraço pra todo mundo no posto Jean aí. Em nome de Marcos, filho do Chico Peba e do Marcos gerente. Um abraço pra todos vocês aí, fretistas, caba bacana. Gente de primeira qualidade. Chico, obrigado pela tua participação. Essas cabras é tua? É tua, tudo bom, amigo? Posso falar com você? Já tô falando. Bom dia. Tu tá joia? Rapaz, essas cabras aqui é da raça sangue. Sangue bom. Quanto é que custa a bichinha dessa? Rapaz, é 100 reais. E a cabra? 150, né? Beleza, olha aí. O preço tá bom, viu? Vamos conversar com o rapaz aqui. Bom dia, cabra macho. Teu nome? Mauro César. Daqui da região? Não, sou de Betânia. Alô, Betânia do Piauí. Um abraço pra... Manda um alô lá pra Betânia. Manda, rapaz. O cabra é tímido. Não dá pra ser político, não, tu. Não dá pra... Dá, tá não, bom, não, tá certo. Mentir, né? E você tá certo. Quanto é a sua ovelha? Quanto é? 300. 300, quanto? Boa sorte pra ti. Valeu. Já é inscrito no canal? Oi. Se inscreve lá, deixa a madeira deitar, presta o canal. Opa! Isso, valeu, amigo, obrigado, viu? Vamos mandar, vamos conversar com o povo. Aí, Betânia do Piauí aqui também. Oh. Tudo bom? Como é que tá a nossa Betânia? Ah, beleza? Beleza? É, e o canalzinho, tá assistindo lá? Tá. É, se não. Falar lá, vai, porque tu pra ver, tu não precisa nem olhar no espelho, é só abrir o canal JR que tu já vê tu, olha tu aí, ó. Que bom! valeu. Vamos conversar. Ei, meu filho. Beleza, vamos conversar com a turma. Não viu o caba não, depois eu passo aí, viu? Vamos embora, vamos ajudar o povo. Bom dia. O senhor tá bom, meu galego desenrolado? Tu é desenrolado, que é danado. Quanto é? Chegou pra botar dinheiro, quanto é? Na hora, meu filho. Quanto é? É, quanto é, o Vitor? É que esse quanto? Isso agora que era 400. Eu que disse agora. Vai botar mesmo? Quanto? Não, disse. Bota por 400, né? Botou pra geral, botou 400 aqui. Menor preço, quanto é? Chegamos na hora aqui do negócio. Quanto é o menor preço? 450, vai? Não, vai não, não dá pra vender. Não dá não. E não dá, não dá, e acabou. É, tá bom. Acompanha a gente lá, viu? Tá bom. Opa, cabra macho, bom dia. Agora tu é desenrolado. Quanto é essa cabrinha com esse filhotinho? 260. Rapaz, e tu pensa que o negócio tá bom? Porque é boé. É, não é original, mas é quase. Mestiço. Tem mestiço. E uma dessa daqui é quanto? 250 as duas, 125 cada uma? Certeza. Tu dá por 250 as duas, tu é bom de negócio, viu, cabra macho? Vai dar certo, vai vender tudo. Olha aqui, ô, rapaz, olha o moi de cabrito aqui, deixa eu ver. Tudo bom, meu cabra macho? Como é que tá? Olha o moi de cabritinho, ó. Tudo bom? Teu nome? Jussiel. Franciel? Jussiel. Jussiel, tu é de onde? Dormentos. Dormentos mesmo, Pernambuco. Olha, repara, olha a praga de cabrito, ó. Quanto o bichinho desse? 90 conto, você leva tudinho aqui, ó. E se chegar um cabra desenrolado e tapecar 80 conto, tu solta a corda. Solta ou não solta? Solta, que ninguém é maluco, beleza? Aí, ó. Solta a corda e vai tudo. É, bom dia pra todo mundo aí, juventude aí, acompanhando nosso canal lá. Ah, você, eu já falei com você agora, foi? Betânia do Piauí sempre tá marcando presença aqui, o pessoal da Bahia, Pernambuco, Ceará, Maranhão. É, de tudo que é lugar aí. Tá bom, vamos continuar com o povo aqui. Conversando, mostrando preço pra vocês. Esse aqui baixou, vem cá, amigo, vem cá. Não quer não? Vamos conversar aqui, rapaz. O cabra baixou, olhou debaixo do rabo da ovelha, não sei o que ele queria. Farejou alguma coisa que ele tava. Olha a coisa boa aqui, vamos perguntar aqui. Ei, tu tá bom, amigo? Ô, meu amigão, como é que tá a tua força? Rapaz, essas coisas é boa. Quanto é a bichinha dessa? 450. Os dois, 450. E ela tem um. Dois bode encapado. Coisa boa, já no jeito de fazer o pirão. É, já no jeito de botar na panela. Boa sorte pra ti, que Deus vai me levar na tua fazenda pra nós gravar. Qualquer hora nós vamos lá. Qualquer hora nós vamos lá, não vamos ou não vamos? Não. E olha quem tá ali sentadinho ali, ó. Eita, Pedro Barro, bom dia, Pedro. Bom dia, meu Zé. Tu tá bom, cabra macho? Tá bom, graças. Isso, eu vou mostrar seu carneiro aqui. É um carneiro? É uma ovelha, é? É um borrego, rapaz. Olha. Olha, pessoal, quando ele chama de borrego, já tá dizendo tudo. É novinho, ó. Olha o borrego. Agora eu vou dizer o preço já pra vocês, ó. Você quer saber o preço? Vai agora. Quanto é o borrego desse? Mil conto, filho. É mil conto. Mil conto.
todas as quinta-feiras, quando não tá aqui, porque ele tá acolá. Mas Pedro Barros tá aqui todas as quinta-feiras. Se você quiser comprar borrego de primeira qualidade, procure Pedro Barros, rapaz, aqui na Feira de Dormento. Lembrando que a Feira de Dormento, pessoal, rapaz, você não disse que dia é a feira, você que não assiste o vídeo todo, que eu tô rouco de dizer, tô cansado de dizer que é todas as quinta-feiras a partir de 5 horas da manhã, é verdade, Pedro? É verdade, senhor Rodrigo. Todas as quinta-feiras a partir de 5 horas da manhã, vem aqui, tu leva tudo que você quiser. Agora, se comprar, se não comprar, não leva não. Com certeza. E eu tava comprar. Vendo aqui, a Feira de Dormento tá monitorada, gravada, filmada, e disseram que o cara... Não é da minha conta, mas só tô passando a informação pro povo. Já foi, pego aqui animais que o cara tinha tirado da roça do dono, senhor do dono. Ou seja, o cara roubou e as câmeras mostrou e o cara foi em cana, né? Aí é complicado, já né? Passaram essa informação pra mim aqui, né? Oh, então, aquele que corria com medo da minha filmagem, eu já não sou mais o culpado dele ser errado, né? Valeu, um abraço pra todos. Valeu, Pedro. Obrigado pela tua participação. José. Um abraço pra todo mundo. Vem com a gente aqui. Vamos continuar mostrando aqui a Feira de Dormentes pra vocês. É, ou um mod de criação boa aqui. Olha o cabra macho aqui. Olha a cabra boa aqui. Quanto é essa cabra branca, meu filho? Ei. Bom dia, mais uma vez. Bora, Zé Rodrigo. Ó, cabrona branca, quanto é? Essa cabra aqui é 500. 500 pau e é coisa boa. Da raça? Rapaz, a raça dela é. A raça é, não sei. Raça não sei. E eu sei que é boa. Só sei que é boa, ó. Boa sorte pra ti, vai dar certo, viu? Seu Antônio, topei com o senhor de novo. Hoje é o dia da renta, né? Que beleza, olha os bichinhos aí, bom, coisa boa. É isso. E aí, cabra macho, tu tá bom? Só encontrando os amigos aqui na feira, isso é coisa boa, né? Tu tá vendendo, comprando ou passeando? Só dando uma olhada. Só olhando, muito bem. Boa olhada pra tu, viu? É, olha aqui, ó. Olha aqui, ó, os borreguinhos, coisa boa. Agora o dono é que não tá bem aqui, era o Geraldo de Titia, que eu mostrei pra vocês. Vamos embora. Já agradecendo a todos e todas pelo carinho, pela sua audiência. Forte abraço a todos e até a próxima matéria aqui no nosso canal JR Sertão Cultura. Valeu, turma.